Volte ao trabalho ou vai passar a noite trancado. Veremos o quanto vai gostar disso. Atenção! Obrigado, senhor! Sem jantar para vocês. Oh, crianças! Temos um visitante! Some mothers do have them. Se acalme. Muito obrigada. Eu te disse isso, mas isso é...
Ma. Calma agora. Vai ficar tudo bem. Você me salvou! For a quiet moment in London, I suppose. Looks like a mess. Much of a hiding spot if we could see him. Dead as a donut. Ele está ali! Não deixe ele respirar!
Me ajudem, por favor! Por favor, o maldito correu pra lá! Ele roubou meu dinheiro! Não, eu vou usar. Ah, vai se arrepender disso! Aqui, chefe! Saúde! Ah!
hiding He's from someone, that's for sure. Como ele entrou? Vamos logo. Coloque o ar. Peguei ele. Mantenha ele ocupado. Eu estava querendo me exercitar um pouco. Get out of here. Master,
Cuidado! Nós temos um intruso! Estou atrás de você, amigo! Pois vou lá, você feito com ele! Alguém escapou pelas rachaduras! Ali! Ali! Tá vendo ele! Ele está fugindo! Calma. Você fez bem.
da. Temos que tomar cuidado. Pelo próximo mês, talvez. Não podemos arriscar nosso estoque. Se eles descobrirem que tenho deixado você entrar, vou ser demitido. E isso ainda não vai ser nem o pior. Outra bebida e duas para Charlie. Quanta gentileza, seu infeliz feioso. Seu desempenho hoje foi impressionante. Enfrentaremos eles juntos. O ideal para mim é quando resiste. Para onde? Que seja assim para todos os inimigos. Perdemos tempo demais. De volta ao trabalho. Ele está aqui! Anda! Não! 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 Isso vai ser fácil! Vamos! Você quer me
bom cavalo. Você? Huh?